Jde to je! Pizza! Pizza! Pizza!南部的淋浴现象，哎，你会有什么坏事情即将要发生喽？是鬼呀、啊！而且你刚刚去参加了面粉杯的吹乒乓球比赛呀、啊，不然，我这位太太的反应吧。小姐啊，你也太夸张了吧，我们的主角都还没有出场你就已经吓成这样了，早知道我们这么容易吓到你，我们弟弟就我看你啊就赶快回去安胎咯。我怎么人民都没有啊，小姐啊，人明明就在你的左后方，你一直往你的右后方看，哎，当然嘛，什么都没有。你是那个演咒怨的小大咖，我们可是请不起的。如果你有心脏方面的疾病要告诉我们啊，否则万一来不及叫救护车都不太好，很有可能是因为前一天晚上的应酬造成的负担。哎，就这个方法有效吧，我看了、啊、他心Eu chamei você porque eu preciso de alguém para ficar com a minha filha. Ela está fazendo um tratamento severo, precisa tomar remédio na hora certa. Então, como é que ela está? Está dormindo? Está dormindo, mas ela é um trabalhinho hoje. Bom, se a senhora precisar, me liga. Eu ligo, sim. Tá, mas ela dormiu agora, acho que ela está bem. Ótimo. Priscila, ela está com um problema psicológico, está fazendo esse tratamento. Ela está dormindo e ela incomoda a luz, então ela cobre o rosto. Eu já deixei o relógio para despertar, e na hora que tocar, então você, por favor, pode dar primeiro esse aqui, tá bom? Mais alguma coisa? Quer ficar? Tudo bem. Tudo bem? Pode ficar sossegada, vou fazer certinho. Tá bom, tá. Eu volto já já. Até logo. Yeah.
Seixas, o que é isso? A funerária? Pode entrar, hein? Por favor. Manda logo aí que esse corpo aí já vai descer pro velório, tá? Porque tá chegando mais dois aqui. Tá bom, rapidinho. Opa. O ator que é? É o Nicolas? É o Arquinho, o teu Nicolas? Será? Isso, é exatamente. É pra limpeza, tudo bem? Tudo bem. Eu vou na grava pegar aquela faixinha lá e já volto, tá bom? Pra limpar isso aqui? Isso, vai limpar, tá bom? Falou, Fátima. Fica tranquila, viu? Que um caixão pode abrir o outro. Olha bem, não tem condição de um defunto levantar. Vamos fazer o teste? Vamos fazer o teste? Morto, levanta! Defunto, levanta um pouquinho, defunto. Ai, meu Deus do céu. Isso aí eu não tinha visto, não.